Durante Fulan Tolu, a Rússia e Fulan Zaneiro tomaram o serviço Terras Propriedade, município Bobonaro, contribuir receitas dólares americanos, Rio Honru, Atos Lima, Cianulo, Bacofre Estado. Diretor Serviço Terras Propriedade, município Bobonaro, Castro Laco Martins Ateten, receita Siracne, recolhe o serenitário local, no estrangeiro Sira, nebe ocupa uma nora Estado e a posto administrativo Atabae. Balibo, Maliana, no Bobonaro. Nektu, Dadaune, arenetaru lokal, no estrangeiro sira nebe ocupa rai, no uma estaru ia municipio Bobonaro, hamutuk sia nulu resenhat. Maybe, husi numrune, balung nebe makhalo negosi kui, la konsege sia lutasa, damalarun hetan, renementu nebe dia. Maybe, ekipa na fatin tumba terenu, hori halo prosime saun hori netaru sira, antu bele kopera hori kumpri dever, sia lutasa ba estaru, bazea ba kontratu arenetaru nebe establesiona. Pisori husi. Janeiro, maio, março, nem é maca. Estamos na Ossamba Estado, nem é maca, $29,590. Além do total, atualmente, ia 94. Mas esse é o sino ativo. Ia valor, maca, se ele é um ativo, mas o inante é que. Se ele é na declaração, se ele é tudo, então, lá. Se ele é algo do negócio, o negócio e o mercado, e a parte em si, ele está com Ossamba, na renda. Tanto compete o mestrado que era as coisas. Além de Dané, Batinané, serviço terras propriedade município Bobonaro, mos registra tan arrendatário fone, a modus anul resin, horibele contribui mos receitas, banco fristaru. Iman sanul resin, maka irana aprovação, proposta, e depois va o inesse prepar contrato, mas va sir leve que. E o ministro da Justiça com competência minha e a $1 ou $90 na proposta ou contrato também assim aí o município e vê e o $100 tem a todo o secretário de Estado terras depois $200 tem a todo o ministro com a prova. Enquanto ia Tinancotuk, STP município Bobonaro contribui receitas para cofre Estado hamutuk dólar americano rihun hitu nulu resin maybe divida rihun tolu nulu resin lima mak arendataru sira sinok selo. Triponi Martes, ni reportazen Bertetel. Hai, telespectadores atu hedan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butan notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.